Pessoal, para encerrar a aula, então, uma parte que é bem tranquila e que está sendo muito cobrada no vestibular, custo de energia elétrica. Para tu saber resolver problema de energia elétrica, é só lembrar que potência é energia sobre o tempo. E lembrar que a concessionária não cobra em joule a energia gasta. Eles pensam assim, ó, um aparelho que consome 1000 watts já é um aparelho que tem um consumo de energia razoável. E se esse aparelho for usado por uma hora, então vai dar uma quantidade de energia razoável. Está dividindo, passa multiplicando, fica 1000 watt hora. Apesar de a unidade ter, dessa unidade ter o watt, que é a unidade de potência, como tem o hora junto, que é a unidade de tempo, isso vira uma unidade de energia. Então as concessionárias, tu pode pegar tua conta de luz agora na hora do almoço, e tu vai ver que lá informa quanto é que custa 1 kWh. Eu já vi o vestibular perguntar quanto é que é 1 kWh no sistema internacional. 1 kg é 1000, watt é joule por segundo, e uma hora tem 3.600 segundos, corta segundo por segundo, a energia fica 3.600.000 joules. Então tu vê, né? A unidade de cobrança industrial de energia elétrica equivale a 3.600.000 unidades da unidade de energia do sistema internacional. Então ficaria bem chato ler a conta de luz de casa se ela fosse assim em joule. Ia aparecer muitos zerinhos na muitos números na conta. E aí vamos fazer uma coisa realista aqui. Vamos pegar um chuveiro com uma potência de 5.000 watts, que não é o melhor chuveiro do mundo, mas dá para tomar um banho se não for inverno, né? Ou então tu fecha bem a torneira para cair umas gotas d'água quente, assim, dá para tomar banho. Vamos pegar uma família de 3 pessoas, supondo que o jovem não está na adolescência, eu acho que um tamanho de banho bom aí dá 15 minutos, né? Para a família toda. Família modesta, 5 minutinhos, entendeu? Deu uns 4 minutos no banheiro, a mãe já grita, sai daí do banheiro, guri! Mas não dá problema. Então vamos dizer que a galera. 20 minutos, tudo bem? Vou melhorar o banho da galera aí. 20 minutos. 15 minutos com o menino e 5 com o pai e pra mãe. Entenderam, né? Sim, masturbação, isso mesmo. 20 minutos. 20 minutos. Esse é o maiorzinho, né? Não precisa ficar sacanagem. 20 minutos, só todo dia eles tomam banho, são bem limpinhos. Então vamos dizer que nos 30 dias do mês, né? 30 dias do mês. Ao todo nós tivemos 600 minutos de banho, mas como eu quero calcular em watt-hora, eu vou dividir por 60 e vai dar então 10 horas de utilização desse chuveiro por mês. Antes dos nossos problemas administrativos no país, 1 kWh custava aproximadamente 50 centavos. Hoje está um pouco diferente essa brincadeira. Tá, mas vamos fazer com aquele valor ali que é um valor promocional. Promoção de energia elétrica. Quanto vai custar só o banho dessa família? Como potência é energia sobre o tempo, a potência do chuveiro é 5.000 watts. E o chuveiro vai ser usado por 10 horas ao longo do mês. A energia total consumida deu 50.000 watt-hora. Ou, divide por 1.000, 50 kWh. E se 1 kWh custa 50 centavos, 50 kWh custa X. Então, ó, deu 25 pila. Só o banho, nada mais. Não mostrei o aquecedor ligado no banheiro, a luz do banheiro, o próprio shampoo e sabonete e tudo mais. Isso é só primeiro chuveiro meia boca, família que toma banho corrida, que não pode estar lá debaixo do chuveiro, e preço promocional do quilowatt-hora, tá? Ou seja, quer dizer que a tua família custa uns 100 pau por mês só para tomar banho, sem considerar o resto. Vale a pena estudar, porque daqui a pouco vai estar caro até para tomar banho, meu querido. Show de bola, muito obrigado pela paciência, pela atenção, não usem drogas, usem preservativos e, por favor, tragam dúvidas na semana que vem. Valeu, galerinha. Falta só uma.